pásate. So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs. It's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable. Por acaso você tem o sonho de se tornar um pro player no CSGO? Então eu apresento para vocês a plataforma do DreamTeam.gg. A única plataforma que irá te ajudar a achar um time ideal, disputar campeonatos e ganhar dinheiro em premiações. No DreamTeam.gg, além de achar as suas estatísticas individuais no CSGO, você é guiado da melhor forma possível para se tornar um pro player. Não perca tempo, entre agora e faça o seu cadastro. DreamTeam.gg, o primeiro link da descrição. No nip. Nip aí. Areia, areia. Nossa. Eita. Ai, nega. Não captura ninguém. Nega S do Open. Na grande meio aí. Os pais estão marcando esse cachorro. Meio falso. Affirmative. Roger that. Tem banana. Bem caído. Tem mais AK aqui? Bomba aqui. Throwing fire. Mais um lá. Counter terrorist. Tava na frente. Awesome. Ah, espera, espera, espera. Eita. Throwing fire. Grenade out. Incendiary. Grenade out. Deploying flashbang. Acho que o time tá banana, hein? Tá. Bomba aqui, viu? Xuxa. Volta pra cá, tio. Tá pra cá, B. Tem mais um job lá. Throwing fire.
Tem smoke? Smoke aqui. Throwing smoke. Tem cara. Meu 2 zap é que eu vou marcar aí. Vamos fazer 2 HE junto? Aqui, ó. Bora. Ah, não. Passou o CT, passou o CT. Tá indo pro lado esquerdo roxo. Tá indo suas costas. Tem um ali. My bad, man. Tô aqui no carro. Roger. Ah. Ele tomou varada ainda, tá 46. Tá limpando? Pode ter limpado, velho. Ele tava limpando, ele tava limpando. Tá limpando. Tá vindo aqui, tá vindo aqui. É lá, cred. Ele vai abrir em mim, velho. Joga junto. A C4 tava com você? Ia tentar, vamos juntos. Bora. Eu vi biblioteca. Boa. Bora lá, time, bora lá, time, joga bem sério. Deixa pra falar no teu pé, Baguei uma. Tem aqui. Tem muito aqui. Tá cara mais um. Banana. Que bang. Bomba banana. Virando. Tá virando. Beleza. Fica lá, roxo. O outro virou. Mas a bomba tá com nós. Calma. Tá não? Tá não. Tá não. Com ele. Tá com o outro. Tô marotado do cemitério, cuidado aí. Cuidado aí, o laranja. Leva seu botão, porque se você morrer lá na teta, vai, não. pode girar. 94, mano. 94. É aqui, mano. Tá aí já. Pode comer e smoke, hein. É B ainda. É B, pode vir B. Boa. Um cara nip. Tô achando que é pra lá mesmo. Tapete, cuidado, tapete. Meio. É, mano. Tem arco. Tapete. Boa, tapete. Vamos, roxo. Tá aí. Linda, último tapete. Vamos ruxar nele não. Depois vocês comem. Vou bangar nada. Depois vocês comem ele. Linda, boa. Time, vamos lá. Cuidado que pode ser rush, hein. Faz tempo que não faz um lag. Ó, fizeram muito pra cá. Rush aqui. Tem lá, é lá, tinha um time. Mas um tinha passado isso aí. Tem uma água um já. Tá meio ainda. Um passou pro bomb já. C4 deu pra dropar. Esse cara tava no meio, pegou. Só, mano, só tira a cara, só crava a poção roubada só. Sem dar chance. Pegou da piscina aqui? Creed, mora tá CT aqui.
Boa. Eu vi vários meio fácil. Essa mira tava na cabeça. Ele tá cavando. Smoke. Nice, cachorro. Tem aí? Tem B, tem B. Muitos B. Dois, três. Já. Segura, segura, segura. Segura, por favor. Tá aqui na, embaixo do... Boa! Vou bangar, banguei. Nossa, quase que eu te mato, Xim. Ele não tá com a bomba, hein? Ele tá com a bomba? Não. Boa! Boa. Mais recuado agora, time. Mais recuado agora, hein? Mais se possível. Eles estão ganhando o máximo, 2.400. Grenade out. Deploying flashback. Sim, eu vi bastante MF. Qualquer coisa viva, segue. Bang aqui, vou smocar aqui. Throwing fire. Já. Mirem. Tô comendo. Beita pra mim qualquer coisa, ô Fúria. Sai correndo. Vai lá, Fúria, vai lá, Fúria, vai lá, vai lá, vai lá, deixa que eu passo aqui. Vem, tapete. Boa! Headshot, headshot. Ali um. Lá esquerdo. Você quatro aí? Não, lá esquerdo. Ali. Bomba tá aqui, calma, bomba tá 3x1, aqui. 3x1, calma. Banguei. Não, relaxa. Não, calma. 20 segundos, calma. Bora! Não, relaxa, vamos ganhar isso. Vamos ganhar isso. Boa, recua agora. Trabalha a vantagem. Banga meio. Tá entrando aí ou? Ah, subiu o tapete, mano. Achei que saiu o verde da manhã. Pode descer com a banana, mano. Relaxa. Smocando aqui. Vai pra lá, Fúria, vai pra lá, Fúria. Banguei. Nip tem. Smocaram o Nip e vão comer Xuxa aqui, eu acho. Deixa entrar bomba, qualquer coisa. Vai ser pra cá, time. Acho que vai ser pra cá. Pode virar roxo. Tem aqui. Tem aqui. Tem dois aqui. Tem mais um aí, Nico, acho. Boa. Boa! Último banana. Bora juntar, bora juntar. Ah, o cara já tá quitando, velho. É, ele não quer ser humilhado. Nip, não! Meu. Aí você estrolou. Sim, você estrolou. Não, mas foi. Mas não achou que o cara tava ali. Mas deitou nos caras, velho. 11-4. Na vida pode existir milhares, mas nenhuma vai ser como você. Que comigo o amor foi de verdade, que fez da minha vida acontecer. Eu troco a estrela por um becerro, eu troco aquela lua pelo seu olhar. Eu deixo de viver meu paraíso.